Olá amigos do canal TDC, eu sou o Ricardo Vosso, sejam todos muito bem-vindos aqui ao nosso canal. E hoje eu trago para vocês um gesto que eu experimentei há pouco tempo e que acho que pode dar muito jeito para vocês todos, ok? Então eu vou mostrar esse gesto, eu vou mostrar para vocês e vocês eventualmente poderão ter aí uma maior versatilidade no uso deste tipo de coisas, ok? É um gesto para o talkback. Então, antes de irmos para o gesto propriamente dito, eu peço que você deixe ficar o seu like, compartilhe o nosso vídeo, se inscreva no nosso canal, isso é super importante para nós e para o nosso crescimento, ok? Peço que passem também para o nosso grupo do WhatsApp, do nosso canal do Telegram e também o nosso perfil no Facebook. São as nossas redes sociais, são os nossos perfis, vocês podem ir por aqui, ok? E claro, no grupo do WhatsApp vocês podem sugerir vídeos, vocês podem, enfim, tirar dúvidas, enfim, tudo o que vocês precisarem, nós estamos lá para ajudar, ok? Não deixe também de passar nos nossos amigos, nos nossos colaboradores, naquelas pessoas que sempre apoiaram aqui o nosso trabalho. Falo na Rádio Onda Nacional, que é talvez a melhor rádio web do país, mas na minha opinião, que tem um pouco de tudo. Passe por lá e você próprio vai verificar isso. E claro, também nos nossos outros perfis, como perfis não, os nossos outros amigos, como o QR Mode e o canal Toca da Mala. E o meu outro projeto, porque não, o canal Histórias Esquecidas, pode passar por lá e ver alguns vídeos bem interessantes para vocês, ok? Então, sem mais demoras, vamos para o vídeo. Caros amigos, eu estou aqui dentro do perfil do canal, vocês estão a ver, e agora eu vou escolher aqui aleatoriamente um vídeo do canal. Botão, 2 minutos de menu de ações, botão. Botão, 2 minutos de interesse, menu de ações, botão, venha conosco conhecer a APP Lazarillo. Menu de ações, botão. Botão, 3 minutos e 44 segundos, venha conosco conhecer a APP Lazarillo, 16 visualizações, ponto há 3 dias. Eu vou usar este Lazarillo, foi o meu último vídeo de sexta-feira, e eu vou entrar aqui, vou dar aqui 2 toques, que é o nosso canal, e agora reparem o que eu vou fazer. Viu? Eu fiz um gesto e ele parou de reproduzir o vídeo. Agora eu vou voltar a fazer este mesmo gesto. Vocês podem pesquisar dentro dela. E ele voltou a reproduzir e agora eu parei. E você diz-me, mas que gesto é este que tu fazes? É simples. Eu pego em 2 dedos e dou 2 toques na tela. Vejam. Vocês podem encontrar locais específicos ou e dou novamente 2 dedos, 2 toques com 2 dedos e ele para de reproduzir o vídeo. Isto dá para vídeos, mas se vocês tiverem alguma música, algum fecheiro de música, algum fecheiro assim de áudio no vosso telemóvel, no vosso celular, também dá. Vocês podem fazer este mesmo gesto que eu dá tanto aqui nos vídeos como dá igualmente nos fecheiros de áudio. Então isto é um gesto muito simples, veja, 2 toques, ele reproduz, 2 toques, ele volta a parar. É um gesto muito simples, mas que pode ajudar vocês a ver mais facilmente os vídeos. Você já conhecia este atalho, digamos assim, digamos assim, este gesto? Sim, ou se não, convido a deixar aí, talvez nos comentários, e dizer-nos um pouco o que é que você achou. Qualquer coisa, também estamos lá no grupo para vocês dizerem o que entenderem, ok?
Então eu fico hoje por aqui. Um resto de bom dia. E eu volto amanhã com mais um vídeo. Um grande abraço. Fiquem bem. Tchau.